Porque eu não sou obrigado a subir, minha senhora. Eu posso deixar no elevador. A plataforma não obriga a gente a subir. Não deu essa opção, não. Você não deu essa opção? Não. Não deu essa opção. O que eu fiz, senhora? Não, enquanto a senhora não passar o código, é. Só posso te dar o lanche se a senhora me der o código, pô. Como é que eu vou te dar um lanche sem finalizar ele? Isso aí a senhora tem que falar com o iFood, aí eles podem te estornar. Aí já não é culpa minha, isso aí... Vem me ameaçar com uma... Com um cutelo aqui na mão. É, só a senhora passar o código. Eu só vou poder entregar o pedido se a senhora me passar o código. Como é que... Eu não sou de confiança? Não. Que palhaçada é essa agora que não sobe na casa da pessoa? É, eu não subo porque eu não sou obrigado. Não, não ganhei não. Eu não sei nada. A gente não sabe, a gente não é notificado. Todo mundo sabe. Mas eu não sou todo mundo, minha mãe já falou desde cedo. Eu não sou obrigado a subir, a plataforma não nos obriga a subir. Ela fala que a gente pode sim, se a gente quiser subir. E daí? Então, só passar o código. Se não passar o código, eu vou cancelar aqui e pronto. 5775. Uau.